Bom dia, Lá, tudo bem? Pessoal, estamos aqui hoje no Bosque Nocop, tá? É fevereiro Pink. Hoje é o dia D no Bosque, na UBS Nocop. Nós vamos sair daqui encaminhada até o UBS Nocop, tá? Então o pessoal tá bem animado aí. Hoje, sexta-feira, né? Dia 21. Bem animado. Hoje todo mundo animado aí pra poder fazer essa caminhada. E comemorando o carnaval. Comemorando o pessoal. carnaval. As As meninas vieram todo no estilo aqui, ó, de carnaval. Então vamos lá, tá? Vamos começar a nossa caminhada daqui a pouquinho. Beijo, valeu!